Președintele Republicii Hosu Guvernu a atribuit de subsidii fiind duanu bapofu vulnerabil sire. Relaciona proiectul decretului ba altera sonda huluk decretului numărul tolu nulu resing hitu bara ring dua rua nulu sing dua lorong rua nulu sing lima fulan mayu kona ba subsidiu ba umakain sira ia fin duanu nebe hateten hahu husi presiden republika to sederam bain ka ema vulnerabel sira ia direitu hanesan atu hetan subsidiu dolar atus rua bakada umakain nebe aprova ona i orsamentu retifikativu tinanem. Mai bine se festară husu guvernul atu atribui subsidiu fin do anu, badet si dedam vulnerabil sira, nebe la ihe servisu ca guvernul bele atribui deit, ba si dedam sir nebe, salariu menu susi dolar atu slima. Buat rua ida, se bele caric, diak liu guvernul fo deit ba comunidade nebe impregula ia, ou ser nia vencimento né que é clós né né e da solução vida solução selo entendida co e tenia consciência for osa né ita for tumba ser na ve osa lá ia ao ao até ano né por exemplo 50% ao nia vencimento ao fahba organizações balu que tal matam ba é maquia que será né a rua que é das dias junho será o que for ouça né acumula ela to novembro ca dezembro mas entrega portanto o exemplo da né e to todo vem maná pelo menos $1,000 valetem devia se converter com todo simuruni então está forte a ouça né $200 nesse tinha contribuição natal ba que é que será. Mas de aquilo, né, alô, decisão política ida para nessa primeira vez ajuda especial do governo for e a 2020, né, para de tirar na vez, mas menos de $500, né, primeiro. A doida nem mais de aquilo. Além da sociedade civil mos questiona macas com a ba decreto governo ato for subsídio fim do ano ba uma cain montante ato sua. Tamba considera se habura slutan injustiça social e a sociedade en let. Agustín da Costa, bem-vindo, Ximenes, Ximenes.